Fala galera, a arte aqui hoje é diferenciada. Tava com esse palhozinho aqui. O motor dele tava batendo, não sabia se era cabeçote ou se era pá de baixo. Tirei o motor aqui, ó. Tá mostrando pra galera ali o que aconteceu. Tá aqui o motorzinho dele, ó. Tirei o cárter. E olha aqui galera, o que aconteceu, ó. Riscou o eixo virabrequim aqui tudo, ó. Ficou batendo, o casquilho rodou. Aí o que acontece? Vai ter que tirar esse eixo e tá mandando pra retífica. Aí eu vou estar colocando aqui os casquilhos novos, os fixos e os móveis. E olha aqui pra vocês verem o que aconteceu aqui, ó. Até amassou, riscou a parte de baixo aqui tudo. Aí eu vou estar botando os casquilhos novinhos aí. O motor vai ficar zerado. Valeu galera, gostou do vídeo? Já deixa o like aí e segue o perfil aí. Valeu!